Apaguemos a memória dos que morreram. Com os nossos olhos, o nosso coração e o nosso canto, acompanhemos o caminho da imagem de Nossa Senhora da Capelinha das Aparições até ao altar do recinto para celebrarmos a Eucaristia Dominical. A Mãe sempre nos conduz a seu Filho. During the celebration, let us keep a safe distance. Durante la celebrazione, manteniamo la distanza di sicurezza. Durante la celebración, guardemos la distancia de seguridad. Durant la celebración, gardons la distance de sécurité. E entreguemos, então, os nossos corações ao canto dos louvores da Virgem Mãe, a Senhora de Fátima, Ave Maria. Para celebrar o dia do Senhor, o memorial da Páscoa que nos salva. É este o anúncio que somos chamados a levar a toda a Terra e neste Dia Mundial das Missões, tomemos consciência de que somos um povo salvo. Cante cada um ao Senhor a salvação que Ele faz, a salvação que Ele oferece a cada um e a todos. Cantemos.
Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Muito estimados peregrinos de habla hispana, o Senhor esteja convosco. Cari peregrini de língua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English speaking pilgrims, the Lord be with you. Liebe deutschsprachige Pilger, der Herr sei mit euch. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Saúdo todos os portugueses de língua portuguesa. O Senhor esteja convosco. Irmãos e irmãs, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória in excelsis Deo.
Deus eterno e omnipotente, aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade. E para merecermos alcançar o que prometeis, fazei-nos amar o que mandais. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Jeremias. Eis o que diz o Senhor: soltai brados de alegria por causa de Jacó, enaltecei a primeira das nações. Fazei ouvir os vossos louvores e proclamai: o Senhor salvou o seu povo, o resto de Israel. Vou trazê-los das terras do norte e reuni-los dos confins do mundo. Entre eles vêm o cego e o coxo, a mulher que vai ser mãe e a que já deu à luz. É uma grande multidão que regressa. Eles partiram com lágrimas nos olhos e eu vou trazê-los no meio de consolações. Levá-los-ei às águas correntes, por caminho plano em que não tropecem. Porque eu sou um pai para Israel, e Efraim é o meu primogênito. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
regressar, Senhor, os nossos cativos, como as torrentes do deserto. Os que semeiam em lágrimas recolhem com alegria. Leitura da Epístola aos Hebreus. Todo o sumo sacerdote, escolhido de entre os homens, é constituído a favor dos homens, nas suas relações com Deus, para oferecer dons e sacrifícios pelos pecados. Ele pode ser compreensivo para com os ignorantes e os transviados, porque também ele está revestido de fraqueza. E, por isso, deve oferecer sacrifícios pelos próprios pecados e pelos do seu povo. Ninguém atribui a si próprio esta honra, senão quem foi chamado por Deus, como Arão. Assim também, não foi Cristo que tomou para si a glória de se tornar sumo sacerdote. Deu-lhe aquele que lhe disse: Tu és o meu filho, eu hoje te gerei. E como disse ainda noutro lugar, tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Evangelho será proclamado em português e em espanhol. De pé, aclamemos.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando Jesus ia sair de Jericó, com os discípulos e uma grande multidão, estava um cego, chamado Bartimeu, filho de Timeu, a pedir esmola à beira do caminho. Ao ouvir dizer que era Jesus de Nazaré que passava, começou a gritar: Jesus, filho de David, tem piedade de mim. Muitos repreendiam-no para que se calasse. Mas ele gritava cada vez mais: Filho de David, tem piedade de mim. Jesus parou e disse: Chamai-o. Chamaram então o cego e disseram-lhe: Coragem, levanta-te que ele está a chamar-te. O cego atirou fora a capa, deu um salto e foi ter com Jesus. Jesus perguntou-lhe: Que queres que eu te faça? O cego respondeu-lhe: Mestre, que eu veja. Jesus disse-lhe: Vai, a tua fé te salvou. Logo ele recuperou a vista e seguiu Jesus pelo caminho. Aleluia, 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 En aquel tiempo, el ciego Bartimeo empezó a gritar: Hijo de David, Jesús, ten compasión de mí. Jesús le dijo: ¿Qué quieres que haga por ti? El ciego le contestó: Maestro, que pueda ver. Jesús le dijo: Anda, tu fe te ha curado. Y al momento recobró la vista y lo seguía por el camino. Palabra de salvación. Uma saudação a este santuário que nos acolhe sempre com mãos maternais, na pessoa do seu reitor, dos capelães e de todos os servidores desta cova da paz, berço de paz, concha de paz, cova da Iria. O acolhimento que a Mãe nos faz neste santuário transmite-se na paz com que somos recebidos, na beleza do amor de Deus que se fixa em nós e vai connosco para as nossas vidas. Uma saudação de muita estima e comunhão com todos os missionários da Boa Nova. Temos connosco um sacerdote que chega de Angola depois de completar
50 anos de missão. Uma saudação a todos os diretores espirituais da querida Legião de Maria, ao celebrar o seu centenário de fundação. Com Maria, percorremos caminhos de futuro e de evangelização. Uma saudação a todos os amigos dos missionários da Boa Nova em peregrinação. Uma saudação a todos os legionários de Maria. A todos os peregrinos desta Fátima missionária que nos apela à mudança do coração, penitência, e a centrarmos a nossa vida em Cristo, a oração, e por Cristo ao Pai, à Trindade. Santíssima Trindade, adoro-vos profundamente. Este Deus próximo, este Deus conosco, que desde os primeiros momentos da pedagogia do céu, na preparação das aparições, ainda em 1916, se apresentou como Eucaristia. É Ele que vem às nossas vidas. É Ele, o Emmanuel, conosco. É Ele que nos promete: estarei convosco até ao fim dos tempos. E não nos falta com os carismas para cada tempo, para cada circunstância da vida da Igreja. Bendito seja Deus pelo carisma legionário no seu primeiro centenário. Bendito seja Deus pelo carisma da Boa Nova, de grandes figuras como o servo de Deus Dom António Barroso, a Sociedade Missionária Portuguesa, moldada em sacrifício, em doação, em grandeza de alma e generosidade. A liturgia deste 30º domingo do tempo comum fala-nos da preocupação de Deus em que o homem alcança a vida verdadeira e aponta o caminho que é preciso seguir para atingir essa meta. De acordo com a palavra de Deus que nos é proposta, o homem chega à vida plena aderindo a Jesus e acolhendo a sua proposta de salvação, a proposta que Ele nos veio apresentar e que nos enviou a anunciar. A primeira leitura afirma que mesmo nos momentos mais dramáticos da caminhada histórica de Israel, quando o povo parecia privado definitivamente de luz e de liberdade, era um povo pé descalço, apátrida, sem dignidade, sem rei, sem terra, sem soberania, Deus estava lá com eles, preocupando-se no pormenor em libertar o seu povo e em conduzi-lo pela mão, com amor de pai, ao encontro da liberdade e da vida plena. A segunda leitura apresenta Jesus como o sumo sacerdote que o Pai chamou e enviou ao mundo a fim de conduzir os homens à comunhão com Deus. Com esta apresentação, o autor da Carta aos Hebreus sugere, antes de mais, o amor de Deus pelo seu povo e, em segundo lugar, pede aos crentes, a cada um de nós, que abramos as portas do nosso coração sem medo. Non habet paurum. Ele é dives in misericordia, Deus de misericórdia, como nos lembrou São João Paulo II. Isto é, que lhe abramos as portas do coração, escutando atentamente as propostas que ele veio fazer, que as acolhamos no coração
e que as transformemos em gestos concretos de vida. É a última cura milagrosa narrada pelo evangelista Marcos, a que acabamos de ouvir no Evangelho. Além do significado humanitário, ela contém outro símbolo. Um cego que mendigava ao longo do caminho, baseado em informações colhidas, aclama Jesus que passa como filho de David. Isto é, o Messias davídico, que segundo as profecias de Isaías, também daria vista aos cegos. E pede-lhe piedade. Dessa vez, Jesus não só se deixa aclamar filho de David, como ainda manda chamar o cego e o cura em recompensa da sua fé. O ex-cego, o curado, aquele que passou a ver, na alegria imensa, dá um salto, atira para fora a sua capa e põe-se a segui-lo pela estrada rumo a Jerusalém. Subir a Jerusalém é cumprir a vontade do Pai. É a dádiva definitiva da vida. É o selo da nova e eterna aliança. Bartimeu é discípulo de Jesus. É o encontro com Jesus. É o seu momento de Damasco, na estrada da conversão. Passou a ver a vida de outra maneira. Tem um olhar novo. Vê com o olhar de Cristo, na vontade do Pai, o caminho a prosseguir. E como discípulo vai atrás do Mestre, ajustando o seu trilho, os seus passos nas pegadas do Rabino da Galileia, o Rabi. É difícil não vermos aqui um sentido simbólico, profundo. Mediante a luz da fé é possível seguir Jesus até no mistério da sua paixão, compartilhando com Ele a dádiva da nossa cruz. É Ele que, como na primeira leitura, estando junto do seu povo, permanece conosco no outro lado da nossa cruz. Neste cego, com a sua profissão de fé, se opõe aos discípulos medrosos. O evangelista e a comunidade cristã veem os cristãos que, iluminados e libertados pela fé no Filho e Senhor de David, se encaminham em seguimento a Ele para a cruz e a ressurreição. São eles a luz do mundo. Devem dar testemunho da luz para que o mundo creia. A Igreja tem por missão tornar-se presente e visível Deus Pai e seu Filho encarnado, renovando-se e purificando-se continuamente sob a conduta do Espírito Santo. Isto obtém-se, sobretudo, pelo testemunho de uma fé viva e adulta, ou seja, uma fé educada, para reconhecer lucidamente as dificuldades e capaz de superá-los. Lembra-nos o querido Papa Francisco neste Dia Mundial das Missões. Quando experimentamos a força do amor de Deus, quando reconhecemos a sua presença de Pai na nossa vida pessoal e comunitária, não podemos deixar de anunciar e partilhar o que vimos e ouvimos. Continua o Papa, a relação de Jesus com os seus discípulos, a sua humanidade que nos é revelada no mistério da encarnação, no seu Evangelho e na sua Páscoa, mostram-nos até que ponto Deus ama a nossa humanidade e assume as nossas alegrias e sofrimentos,
os nossos anseios e angústias. Citando o Santo Padre, o Concílio Ecuménico, Vaticano II, na Constituição Pastoral Gaudium et Spes 22. A Igreja assume as nossas alegrias e sofrimentos, os nossos anseios e angústias, e assume-os como ícone da misericórdia, da beleza do amor de Deus, do colo, da ternura, do afago, desse Deus que é Abá e que em Cristo se revelou e que permanece no mundo, na Igreja, sacramento universal de salvação. Neste tempo ainda de pandemia, talvez pós-pandemia, o futuro perante o nevoeiro opaco e denso não nos permite fazer afirmações categóricas. Não vemos muito longe, podemos dizer apenas neste tempo de pandemia. Perante a tentação de mascarar e justificar a indiferença e a apatia em nome de um sadio distanciamento social, é urgente a missão da compaixão, sofrer com o outro, capaz de fazer da distância necessária um lugar de encontro, cuidado e promoção. O que não podemos fazer na quantidade dos metros que distanciam a nossa vida uns dos outros, podemos fazê-lo na qualidade da nossa presença. Na humanização dos nossos gestos, discípulos missionários da esperança, o que vimos e ouvimos não podemos calar. A misericórdia com que fomos tratados transforma-se no ponto de referimento e credibilidade que nos permite recuperar e partilhar a paixão por criar uma comunidade de pertença, solidariedade e fraternidade à qual saibamos destinar tempo, esforço e bens, como nos lembra Francisco na sua carta encíclica Fratelli Tutti 36. No contexto atual, há urgente necessidade de missionários de esperança que, ungidos pelo Senhor, sejam capazes de lembrar profeticamente que ninguém se salva sozinho. A Legião de Maria, fundada a 7 de setembro de 1921 na Irlanda, Dublin, por Frank Duff, surge assim diante de nós como um movimento de evangelização ao serviço da Igreja, cuja espiritualidade assenta na doutrina do corpo místico e na maternidade de Maria. Tal como Maria, sob a ação do Espírito Santo, deu Cristo ao mundo também a Legião de Maria. Com Maria e sob a ação do mesmo Espírito, procura dá-lo ao mundo através do seu apostolado. Quer colaborar com o Espírito Santo e com Maria na renovação da face da terra e na construção da civilização do amor. Neste terceiro milénio, como nos desafiou aqui em 1967, no cinquentenário das aparições, São Paulo VI, homens, sede homens. Para isso, os seus membros, os legionários e as legionárias, procuram ser dignos e corajosos anunciadores do Evangelho, obedecendo assim ao mandato de Jesus Cristo: ide pelo mundo inteiro. Neste momento, queridos irmãos e irmãs, fixámo-nos no tema do Dia Mundial das Missões deste ano. Não podemos deixar de afirmar o que vimos e ouvimos. É um convite dirigido a cada um de nós, batizados, discípulos, missionários.
Não é possível ser discípulo sem ser missionário. Não colocamos a copulativa discípulos e missionários. Discípulo é missionário. Ao encontrar Cristo, percebemos imediatamente que a nossa missão é levá-lo e pô-lo no nosso ambiente, na nossa família, na nossa terra. É um convite dirigido a cada um de nós para cuidar e dar a conhecer aquilo que levamos no coração, o nosso tesouro. Não numa atitude de proselitismo, mas na construção da amizade verdadeira, que quando atinge a confiança, permite a abertura do cofre, do segredo da nossa vida, e lá no centro está Ele, que compartilhamos com os irmãos. Esta missão é sempre e sempre foi a identidade da Igreja. Ela existe para evangelizar, Evangelii Nunciandi, proclamada por Paulo VI. No isolamento pessoal ou fechando-se em pequenos grupos, a nossa vida de fé esmorece, perde profecia e capacidade de encanto e gratidão. Por sua própria dinâmica, exige uma abertura crescente à comunidade, a sermos igreja, a não vivermos um cristianismo privatizado, mas a percebermos que a casa comum, a casa de todos, o planeta, é salvo por esta comunidade, esta barca de Cristo, capaz de alcançar e abraçar a todos. Maria, a primeira discípula missionária, faça crescer em todos os batizados o desejo de ser sal e luz na nossa vida quotidiana, nas nossas terras, vivendo sempre em igreja, em comunidade, em paróquia. Quem é esta que avança como a aurora? Quem é esta que é mais brilhante que o sol? Quem é esta que surge como um exército em ordem de batalha? A batalha da paz, a Fátima missionária. Partimos daqui, neste compromisso de levar connosco a beleza de Jesus e a compartilhar com todos, a partir da alegria do Evangelho em nossas vidas. Com Maria, a primeira discípula, vamos percorrer os caminhos da nossa vida na alegria de servir o Senhor no rosto de cada irmão e de cada irmã. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras
e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos cristãos, Jesus, que deu vista a um cego, também dá nova luz às nossas vidas. Iluminados pela sua palavra salvadora, cantemos ao Pai. Nosso Bispo António e por todos os presbíteros, para que saibam acolher os pecadores com bondade e sem discriminação, oremos. Pelos povos que sofrem fome e estão em guerra, e pelos que vivem na anarquia e na violência, para que Deus lhes conceda, sem demora, pão e paz, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelos que anunciam o Evangelho de Jesus e pelos que, pela idade, já estão esgotados, para que o amor de Deus os reanime, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelos doentes do corpo ou do espírito, e pelos idosos, os marginais e os rejeitados, para que encontrem amigos que os escutem, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Por todos os missionários, de modo particular os missionários da Boa Nova, seus familiares, amigos e colaboradores, que percorrem as estradas do mundo, para que, sentindo a presença maternal de Maria, testemunhem o amor de Deus no serviço ao próximo, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Para que os membros da Legião de Maria, tal como os artistas, deem glória a Deus como artífice de perfeição, procurando viver a vida como chamamento divino e como vocação, na celebração do jubileu do centenário, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelos membros desta nossa Assembleia, para que, orando a Deus com humildade, possam voltar justificados às suas casas, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Senhor nosso Deus, que nos amais com a menina dos olhos, fazei regressar à pátria os refugiados e cativos, e dai colheitas abundantes aos que semeiam com lágrimas. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Thank you.
para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai, Senhor, para os dons que vos apresentamos e fazei que a celebração destes mistérios dê glória ao vosso nome. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Compadecido dos errados caminhos dos homens, dignou-se nascer da Virgem Maria. Com a sua morte na cruz, livrou-nos da morte eterna. Com a sua ressurreição, deu-nos a vida imortal. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu
e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Via Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, Francisco e Jacinta Mártir, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém.
aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Nel accostarsi a ricevere la comunione, tutti devono mantenere la distanza di sicurezza. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. Al desplazarse para comulgar, todos deben guardar la distancia de seguridad. La Sagrada Comunión
se distribuirá solamente em la mano. Por recevoir la communion, nous devons tous respecter la distanciation de sécurité. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main. Thank you.
enquanto comungamos, recordemos Jesus, que ao dar a vista ao cego, mostrou que veio para nos dar a vida. Comungar o corpo de Cristo é despertar o olhar interior dos nossos corações para a luz da fé, que nos permite viver da vida que Ele, Jesus, nos oferece, como ofereceu a vista ao cego Bartimeu. Ele veio para nos dar a vida, e vida em abundância. Por isso, cantemos.
Comungamos, saboreemos intimamente a presença de Cristo nas nossas vidas e demos graças. O mundo que se ergue da pandemia ou a vive ainda precisa de nós. Precisa que ouçamos o que o Papa Francisco nos propõe para este Dia Mundial das Missões. Precisa que afirmemos o que vimos e ouvimos e acabamos de comungar. Precisa do anúncio da boa nova da morte e ressurreição de Jesus Cristo. Somos chamados e enviados. Somos todos missionários. Cantemos, ide por todo o mundo, anunciai, anunciemos a boa nova. Por todo
Fazei, Senhor, que os vossos sacramentos realizem em nós o que significam, para alcançarmos um dia em plenitude o que celebramos nestes santos mistérios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Algumas informações sobre a vida do Santuário. No próximo fim de semana, sexta, 29, a domingo, 31, o Santuário promove um retiro espiritual com o tema Não Tenhais Medo. Neste tempo crítico, praticar a confiança com Lúcia de Jesus. No domingo, dia 31, é o encerramento da Hora de Reparação ao Coração Imaculado de Maria, às 14 horas, na Capelinha das Aparições. A partir de 1 de novembro, realiza-se apenas aos sábados e domingos, também às 14 horas. Na tarde desse domingo, 31 de outubro, a missa vespertina será já da solenidade de todos os santos. Irmãos e irmãs, desde sempre, os cristãos que participam na Eucaristia apresentam também as suas ofertas como a expressão do seu compromisso para com a Igreja. Os que puderem são convidados a deixar a sua oferta numa das caixas de esmolas junto à capelinha ou em qualquer outro lugar do recinto. A saída deste recinto deverá ser feita com as devidas distâncias. Com a bênção final, o Presidente da nossa Assembleia faz também a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Bendigo o Senhor por todos os missionários. Eu que fui batizado em águas missionárias de África em 1961, na cidade de Maputo, na igreja de Nossa Senhora das Vitórias da Malhangalene, por um missionário da Ilha da Madeira, que sei que se chamava Padre Álvaro. Bendito seja Deus por todos os missionários. Sejamos um povo em saída. Levemos connosco a bênção do Senhor. Sejamos para todos uma bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. Nosso auxílio vem do Senhor. Que fez o céu e a terra. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dai em paz, eu
Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.